Olá pessoal, eu vou demonstrar para vocês nesse vídeo como fazer aí as configurações do sistema MetaTrader 5, ok? Bom, dentro do MetaTrader então, eu vou maximizar esse gráfico para facilitar a visualização para vocês. Então eu tenho aqui esse template que vem pronto, vem aí marcado com gráficos de barra, mas fundo preto, e essas cores aqui, verde claro com branco, um verde mais escuro, enfim. De qualquer forma, eu quero mudar esses padrões aqui, perdão. Qual o caminho? Como a gente faz? Duas maneiras. Você vai clicar aqui em ferramentas, perdão, você vai clicar aqui em gráficos, propriedades, ou você vai apertar aí a tecla F8, ok? Então, clicando aqui em propriedades, a gente já tem aqui então a janelinha de propriedades do gráfico, e aqui é onde eu posso configurar então o template, vamos chamar assim, assim que a plataforma chama, o modelo que eu quero visualizar aí os gráficos no MetaTrader, tá? Então eu posso escolher se eu quero um gráfico de barras, como esse aqui, se eu quero um gráfico de velas, como esse aqui, ou ainda se eu quero um gráfico de linhas, tá? Então tem essas três opções, basta clicar aqui. Eu posso também selecionar se eu quero o gráfico em primeiro plano, então no caso da boleta turbo, por exemplo, quando você clica aqui, as velas elas aparecem na frente da boleta, ou elas aparecem na frente de qualquer objeto que esteja no seu gráfico, ok? Então é sempre bom deixar isso aqui desmarcado, costuma dar bastante problema. Aqui eu tenho a escala, eu posso aumentar e posso diminuir, lembrando que vocês também podem configurar isso depois, então eu vou deixar como está. Isso aqui a gente não precisa mexer, a não ser que você queira fazer isso realmente personalizado, de fixar a escala, não vou nem entrar nesse detalhe, deixem todos desmarcados. E aqui a gente vai selecionar o que mostrar, tá? Eu vou mostrar para vocês como eu gosto de enxergar o gráfico, mas claro, cada um de vocês aí pode escolher como visualizar, de forma evidente. Então, eu gosto sempre de mostrar aqui o OHLC. O que é o OHLC? É o Open, High, Low, Close, é máxima, abertura, máxima, mínima e fechamento. Então ele mostra aqui no cantinho o valor que abriu o ativo, o valor da máxima do dia, da mínima do dia e o valor de fechamento. Tá? Então eu sempre gosto de mostrar aqui o OHLC. Eu deixo desmarcado aqui a linha do preço de compra, é para mostrar a melhor oferta de compra do book. Da mesma forma, a linha de preço de venda também deixo desmarcada, que é para mostrar a melhor oferta de venda no book no gráfico. A linha do último preço é essa linha que vocês estão vendo aqui, eu gosto de deixar ela marcada. Separadores de período eu gosto de deixar marcado, a grade eu deixo desmarcado, ok? Aí a gente tem mostrar volume de ticks ou volume real, se por acaso você quiser enxergar os volumes também deixa marcado. Descrições de objeto pode deixar desmarcado e níveis de negociação deixa marcado também. Isso é para você poder visualizar lá o ponto de entrada, o ponto de stop, o ponto de gain, enfim. Então deixa essa configuração aqui, para quem não está acostumado com a plataforma, é uma configuração bem ideal aí para visualizar, tá? Aqui nas cores, vocês podem pegar um esquema pronto e podem alterar esse esquema, tá? Então eu estou com esse esquema que vocês estão vendo agora. Eu vou alterar e vou colocar o esquema black on white, tá? Então que é um esquema preto e branco, com fundo branco e os candles pretos de queda e brancos de alta. Agora eu vou alterar isso, tá? Então eu vou colocar aqui um candle de alta, eu vou colocar nessa cor, por exemplo, verdinha aqui, ó, tá? Então marquei ele aqui, vou marcar da mesma forma, vou marcar aqui um candle de baixa, uma vela descendente, como chama aqui. Vou colocar ele em vermelho, certo? E aí eu tenho, então, a configuração aqui prontinha, tá? Clicando agora em OK, então está aqui já a minha configuração, tá? Vamos mudar o ativo para facilitar um pouco a visualização. Vou colocar também num gráfico de 15 minutos. Vocês podem ver, então, que eu estou enxergando aqui o ativo, as barras verdes ascendentes, as vermelhas descendentes, com separador de volume, a linha do último preço e também aqui o volume real do ativo, tá? Essa configuração que eu fiz, eu posso salvar, tá? Então eu vou clicar aqui com o botão direito do mouse, vou vir aqui em templates e vou clicar aqui em salvar template, ok? Cliquei aqui
e vou salvar o template como Fabiano, certo? Cliquei aqui, salvar. Cada vez que eu abrir um gráfico, ou cada vez que eu tiver um template diferente, como por exemplo eu tenho aqui outros três gráficos que ainda estão com o template antigo, eu posso simplesmente clicar com o botão direito do mouse, vir aqui em templates e selecionar Fabiano. Clicando aqui, eu já vou recuperar aquilo que eu salvei, tá certo? É possível também recuperar template com algum tipo de indicador, ok? Então, eu não vou mostrar nesse vídeo como adicionar indicadores, isso é material para um outro vídeo, mas de qualquer forma eu vou adicionar uma média móvel qualquer aqui. Então, vamos colocar um indicador, média móvel, e vou colocar uma média qualquer de 10 períodos, ok? Está aqui a minha média adicionada. Então eu vou salvar o template novamente, vou clicar aqui, certo? Salvar template. E vou colocar agora aqui Fabiano com média. Cliquei em salvar, tá? Cada vez agora que eu quiser recuperar esse template aqui com as médias, eu posso usar o botão direito do mouse, templates, e agora eu posso escolher, por exemplo, Fabiano com média. Tá aqui então, recuperei com média. Mais uma vez eu vou selecionar nesse aqui template Fabiano sem média e nesse aqui templates Fabiano com média, tá? Ok? Então tá aqui, essa é a maneira que vocês utilizam para trabalhar com os modelos, os templates gráficos aqui no MetaTrader. Vocês podem salvar, inclusive robôs, indicadores, enfim, montem todo o estudo, a maneira com que vocês gostam de enxergar o estudo de vocês, aí simplesmente botão direito do mouse, template, e carrega então esse modelo, ok? É isso aí, um abraço e até a próxima.